Bom dia, Valdomiro! Tô esperando você. Tá esperando eu, né? Falei que eu chegava cedo. Yuppie! Lilica! Vai resolver lavar o carro? Não, lavaram o meu carro, cara. Eu não lavo. Bom. Bom dia, Chico. Ah, lavaram pra mim, ficaram com dó de mim. É, tava bem feinho, né, tá? Pô, você falou que ia esperar eu chegar pra começar, né? Mas aí, não começou ainda não, ó. Como que não? Ele tá cortando negócio lá. Não, ele tá só escutando. Cortando negócio lá, só. Vamos lá ver. Aê, cachoeira! Vamos trabalhar? Vai estar lá, tá vendo? Ele falou que vai tempo já que tá. Já tá fazendo barulho, né? Bom dia. O senhor passou bem da última filmagem? Graças a Deus. Eu gosto de ver como que os pedreiros cortam as coisas com a colher. Mas você tá usando uma quita, né? Ah, é, ó, vai. Eu queria ver do zero isso aí, rapaz. Tá no zero ainda. Tá no zero. Capaz, você já riscou lá. Conta pra nós o que você vai fazer aí. Vou fazer a base do fogão de lenha aqui da Alexandrina. Faz só a base. Mas você vai fazer a laje? É, fazer levantar a alvenaria. Aterrar e fazer uma laje. E depois o rapaz vem. Eu sei, mas vai ficar vazio debaixo da laje? Não, vai encher tudo. Mas por que, rapaz? Não sei. A patroa pediu assim? É, o rapaz falou que é desse jeito, o Valdomiro concordou, não vou fazer. É, na verdade. Tinha comentado antes de fazer só um. É. Um espaço com uma lenha ali, né? Ah, vai fazer um, deixar um buraco? Não vai, não vai. Ah, não vai fazer? Eu dei a ideia, mas ele não quer não. Mas por que? Será que tem medo de aranha, bicho, cobra, escorpião? É isso mesmo? Foi o que ele falou ontem. Gente, mas vai perder um espaço debaixo do fogão. Podia fazer uma lajezinha, ia ficar tão legal. Então, mas não quer. Não quer? Não quer. Quando eu faço fogão, eu deixo um buraco. É, lá de cima tem. Lá em cima tem. Né? Mas lá em cima tá longe das cobras, acho que é isso. É. Você falou que aqui vai entrar bicho aqui e tá, tal. Vai. Tá morando aí dentro aí. O único bicho que entra é o bicho homem e bicho cachorro. E bicho pernilongo. Pernilongo. Tem muito, hein? Perguntei muito. Sim. Você dormiu aqui hoje? Essa noite? Eu só durmo aqui, né? Você dorme aqui? É. Gostoso, e né? Muito, viu? Hotel Alexandrina e Valdomiro. É verdade. Então, você vai subir uma paredinha aí? A gente vai fazer uma paredinha aqui. É. E o... 80 de altura. E aí depois você vai jogar terra e entulho dentro? Vamos enterrar. Terra, entulho, as coisas todas. Você vai quebrar a parede hoje também, não? Vai, né? Não, eu acho que não. Não? Vamos ver, se não precisar, não. Não, mas amanhã o homem vai fazer o fogão, vai ter que já estar tá quebrado, né? Quando ele vier, ele quebra de furo. Ah, ele quebra. É. Ele já fura pra fora. Seu negócio é construir, né? Quebrar, só né? Só fazer. Só fazer. Deixa os outros arrebentar. Deixa os outros né? Ô, Valdomiro, eu tava falando com o cachoeira, por que que não vai deixar embaixo o negócio do buraco pra colocar lenha? Não, porque ele passou pro cachoeira, o seguinte, pra ele fazer esse... Essa base. Esse U aqui. Esse U. Esse U aqui. Aí é o seguinte. Ele falou assim, vamos fazer assim. É. É. Porque se fazer a lajinha, aí vai tábua. Não tem lá por baixo. Mas vocês não tem dinheiro pra fazer isso, é isso? Não, tem não. Eu dou um jeito, a tábua eu dou um jeito. Pede pro Chico Abelho, bicho. Pra fazer um negócio. Será que o Chico Abelho vai ajudar eu? Mas pra saber, você tem que pedir, Valdomiro. Você tem que ser cara de pau. Não, é que só... eu pensei que ele era o Walter Mercado. O que é o supermercado? Eu não sei o que é. O cara que prevê o que a pessoa quer. Ah, é? É. Ah, não, mas eu tô prevendo agora, ainda dá tempo, né? Só que aí. Não, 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 mas eu não vou fazer fechado, o Chico. É. Sabe por quê? Veja bem, eu vou fazer esse vão aqui, debaixo do fogão, sendo que eu tenho a lenha sequinha aqui do lado aqui. Coberta. Ah, mas de dia que tá tempestade, já isso aí sempre tem aí, dá pra cozinhar um feijão, né? Ah, não vou nem discutir com vocês, vocês que vão usar. Não, mas o que você acha, na verdade? Claro que tem que deixar um buraco pra botar lenha, cara. Todos os fogões que eu faço, eu deixo uma laje embaixo. Eu deixo um buraco embaixo pra colocar. Todos. É. Você acha melhor assim? Ah, eu acho, mas tudo bem, já vamos fazer assim. Eu pensei que era por causa de medo. Bom, deixa eu subir aí que esse homem tá fazendo fazendo barulho. É. Vou lá conversar com a baiana. Tá bom. Aí daqui a pouco eu volto aqui. Falou, até mais. Até mais. Comerciais? Vamos para os comerciais agora. Faz... Deixa eu falar com a Alexandrina, daí eu deixo de fazer buraco, é fazer barulho aí, cara. Tem que cortar. Eu sei, você corta o meu barato direto. É nada.
Ô, dona Alexandrina. Já passou o batom? A outra vem. A ciumenta, a ciumenta. Tá no banheiro. Tá no banheiro ainda, né? Bom dia! Bom dia! O que aconteceu? Você tá filmando a minha bagunça? Subiu o seu vestido? Não, tá baixo. Esse vestido... Estamos filmando sua bagunça. Nossa senhora! Olha aqui, como que a Alexandrina deixa a casa dela. Deus que me livre, eu tô arrumando. É só eu chegar mais cedo que eu levo. Eu pego a pois bagunça. É, né? Quem mandou você vir cedo? Olha, eu levantei cedo. Você tá com cara de sono, viu? Não, eu levantei cedo. É o que eu, esses dias, não tô dormindo direito. Por causa do quê? O calor, será? O calor, é. Tá muito quente, uhum, né? Muito quente. E eu não gosto de ventilador. Ah, meu Deus. Eu não dá certo ventilador. Por quê? Fica eu fico entupida depois? Com o nariz entupido. E aquele zoada não deixa dormir. Aquele daquela negócio ali não deixa eu dormir. Liga um padre falando junto ali. Não, mas... Com o padre falando, você dorme, não dorme? Não, dependendo do padre. Dependendo do padre? Dependendo do padre. Aí, ô Chico, não, é porque esse dia eu tô ruim pra dormir mesmo. É. Acho que é o calor mesmo. Então, vamos cancelar a nossa filmagem? Não. Eu levantei 5 horas da manhã porque eu tenho um monte de planta aqui pra molhar. Sim. Daí eu... Não choveu ontem aqui? Não choveu. São José choveu. Né? São José choveu? Choveu. Nossa, muito. Aí aqui não choveu. É. Ah, aqui acho que... Precisa fazer uma reza brava aí. Não. É porque quando chove muito, eu peço pra Deus acalmar a chuva. Acho que é isso. Você errou na medida agora. E aí, você disse que o vestido encurtou, não? Ah, sim, geralmente você tem os mais... Acho que é o calor, né? É o calor. Você quer que entre um arzinho por baixo. Isso. Pra ventilar. Não, é que eu ganhei esse vestido. Bonito. Esse vestido eu ganhei da Loi, que lá na Maria Moda tá vendendo muito desses vestidos. E olha só, eu não tirei a etiqueta daqui... Pra mostrar. Que era pra mostrar. Ah, vou mostrar então. Olha aqui, ó. Você tá parecendo Chico Abelha. Tá vendo, ó? O Maria, ó, gente. Plus. Ah, esse aí é tamanho grande. É, né? Tamanho grande, é. Você ainda tá usando grandinho. Eu tô usando grandinho. Você falou que tinha emagrecido, eu achei que você já... Não, mas mesmo assim, eu não gosto de apertar porque fica mostrando. Sim, as banhas. Eu também. Eu gosto de soltinho. É, então. Aí, ó, gente. Vão lá comprar, que lá tem. Tem muito vestido e o preço tá bom. Rua no calçadão, na São Rua José 7, dos Campos. São José dos Campos. Vamos lá, viu, gente? Maria Plus. Isso. Olê. Obrigado por quem ir e que Deus abençoe a cada um que for lá. Mas vão mesmo. É mulher. Lá é loja de mulher. Olha aí, ó. Só tem vestido. Ah, só tem coisa pra mulher? Só tem coisa pra mulher. Então eu não vou. Não. A não ser que você queira vestir uma saia. Não, boba, eu posso dar pra Adriana. Pois é, posso, né? Comprar pra você, é, pra quiser. Minha mãe. Ah, então você vai. Ah, pra sua mãe você vai achar como ela gosta. É, como ela gosta de andar soltão, linda. Né? Porque ela é linda. A viu, minha mãe Madalena? Gosta. Dona Madalena. Dona Helena. Ô, Dona Helena. Como a senhora é linda e gosta de andar linda, ela tem muitos vestidos bonitos. Tem. Mesmo, tem. Agora tem. Eu já vi de fora. Ah, você já viu? Já vi. Ah, tá. Então, ó, continua aqui, viu, gente? Olha lá, vamos botar Maria Plus. É, olha. Alexandre... Eu tô fazendo comercial da loja, mas precisa o dono da loja me dar um vestido também. Você já não ganhou esse? Não, mas eu quero ganhar mais. Aff, Alexandrina, tu não sossega, tu sempre quer mais, que isso? Eu quero ganhar mais vestido. Bem... A gente só veste um só? Não, a gente... Agora... É, veste esse, depois veste mais outro. E vai vestindo, É conforme o humor, né? Aham, é verdade. Legal, não, ficou bem esse aí, não, você. Não, esse daqui, ó, ficou. Sabe eu tô parecendo uma mostardinha. Podia vestir o Valdomiro de vermelho, você ficava mostarda e ketchup. É verdade. A dupla do Taquari. Mas vestir um vestido no Valdomiro? Não, pode ser um terno. Ah, dá uma camisa. Pode ser um terno, tá bom, entendeu? Tá bom. Aí eu boto vocês dois pra cantarem uma música do Valdir Soriano. Misericórdia. Vai bombar na internet. Vai. Ô, Chico. Oi. Você vai filmar o Cachoeira lá, né? Eu vou filmar lá e vou filmar aqui. Você viu que eu mudei o jeito do fogão como você queria, né?
Ah, Alexandrina, você nunca me respeitou. Eu não achei que era dessa vez que você ia me respeitar, né? Não, sabe por quê? É. Porque eu mudei assim, né? Porque eu ia fazer assim, né? O fogão. Agora tá fazendo assado. Não, agora eu vou fazer assim, conforme... Já vi, ficou legal. Vai ficar legal, né? Eu preferia do jeito que tá sendo. Sabe? Era o que eu preferia. É o comprido, assim, né? Era do jeito que eu preferia. É, do jeito que você preferiu. Eu vou fazer. Mas sabe por quê também? O que aconteceu? Porque a janela, eu quero que a janela fique livre, que é pra eu ver quem tá passando na Mas estrada. É isso que eu falei. A janela tem que ficar livre. A janela sempre tem que ficar livre. Pode... E como ele não vai ser grandão, né? Sim, ele vai cabia marinha. Direitinho. Cabe direitinho ali. Alexandre, do canto da janela pra lá. Eu só não gostei que não vai ter buraco embaixo pra colocar lenha. Não sei por que fizeram assim, né? Não, mas não tem problema. Não, né? Não, não tem problema. Você vai na chuva pegar lenha mesmo, eu né? Eu vou na chuva. Não, eu guardo ali na beiradinha. Tá bom. É, eu guardo lá na beiradinha. Ou então, porque eu tô fazendo também, eu vou fazer a casa do bujão, que é pra pôr o bujão pra fora. Pra ter mais espaço. Tá bom. Entendeu? Daí eu guardo ali a lenha no guarda-bujão. Alexandre, vamos ver. Depois que ficar pronto, eu dou palpite. Tá bom. Eu já dei demais. Tenho a receita que você falou. Eu trouxe tudo aí. Você vai ter que fazer hoje. Eu vou fazer. Vai fazer porque a banana tá super no ponto. Eu sei, eu vou fazer. Você nem vem com história. Mas se você quiser filmar também um doce de leite, eu ganhei 5 litros de doce de 5 litros de leite. Não, doce de leite demora 2 horas demora pra fazer. Muito, muita né? coisa. Eu tenho que filmar mais gente hoje. Ah, é? É. Nossa, ele tá cheio de... Mas você não vai lá embaixo agora até eu arrumar minha bagunça? Será? Pode ser. Olha que banana aí. Eu trouxe foi muita. Você pode fazer. Sabe o que você pode fazer? Ah. Um doce de leite com banana. Já pensou? Ai, não fica bom, não. A cara dela. Não fica bom, não. Parece cachorro bravo. Parece. Vai. Nossa, mas a banana tudo. Você trouxe. Tá no pontíssimo, no né? Ponto. Mas vai fazer isso tudo de negócio? Depois você pode dar pra Alice. Faz uma vitamina. Aham. Você faz uma vitamina com banana. É, e dou pro povo. Isso. É, dou pra cachoeira lá. Pra ele ficar fortinho. Viu? Pra rebater. A cachaça. Isso aí. Mas você sabe, veja se ele esses dias não tá bebendo, não. É? Vai ver que é o convívio com o Valdomiro. Pois é, Deus ajude, né? É. Não, é que tem a banana tem e a farinha de milho. Isso aí, nós vamos. Isso. Vamos explicar o que, que nós vamos fazer hoje, então. Mostra aí, Aqui fazer é. A... propaganda. Vai fazer a propaganda? Aí. É. Farinha. É quê? Farinha de cuscuz. É, farinha de cuscuz. Farinha de cuscuz e banana. E banana. Receita com 2 ingredientes. Com 2 ingredientes. Você decorou só. Bem? E fritar na manteiga. E vai ser fritado na manteiga. Eu decorei. Tá bom. Decorei, sim. Eu trouxe a manteiga aqui. Você gosta. Então, a manteiga. Ele trouxe manteiga de verdade, viu, gente? Eu escolhi a marca que você gosta. Olha, é essa mesmo. Agradeça aí, Olha. Obrigado, Chico. Tô esperando, tô levantando a bola pra você. Você tá demorando pra cortar, mulher. Obrigado, viu, Chico? De nada, Alexandre. Essa manteiga aqui... Você tá parecendo Zé Repórter. Zé Repórter? Você tá aprendendo com seu irmão? Sou... Ô, Chico, diga. Essa manteiga aqui, ela é muito cara. Eu só como essa manteiga quando você traz. Eu sei, por isso que eu trouxe, porque eu gosto de esnobar. Pois é, porque ela é muito cara e cada dia que passa, mais cara ela tá ficando. Tá, a inflação que Nossa tá, né? Nossa senhora, lógico, tá né? Terrível, tá terrível. Escuta. Até a banana tá caro. É, mas eu paguei 10 reais nisso tudo. Nisso tudo você pagou 10 reais? Mas sabe onde que eu comprei, né? Na feira. Na feira. É, na feira. E também porque ela tá madura. Assim, é, eles vendem logo, eles têm que vender logo. Você sabe que pra ela não amadurecer assim rápido, você despenca uma por uma e põe no lugar. Põe aonde? Pode ser na fruteira, você tira. Alexandrina, eu vou te ensinar um negócio. Que o seu Nelson me ensinou. Quem? Lá de Ubatuba. Sei. Essas bananas assim, quando tá bem madura, assim, ó, desse jeito. Opa, desculpa. Opa. Ai, tá viva. Puxa, ela vem, ela vai. Você coloca ela na geladeira desse jeito. Então. Embrulha num saco plástico. Aí você tira ela depois, ela congelada, você corta, ela parece um sorvete. Sério? E dá pra comer na hora, não precisa porque, nem esperar. Não, porque tipo assim, a gente congela. Põe ela na geladeira assim, mas ela fica preta. Mas dentro ela não fica. Ah, dentro ela não fica. Você enrola num saquinho plástico. Tá bom. E aqui tem uma abóbora também. Ah, eu trouxe uma abóbora pra você, Alexandrina. Olha, obrigada. Olha o tamanho da abóbora. Eu como sozinha, viu, gente? Não, Alexandrina, isso aí não era pra você... O quê? Isso é pra Alice brincar de casinha. Ah, tá bom. Você não tá, bem. Entendendo, é de plástico aqui, ó. Que plástico? É chinês. É não, abóbora de chinês? Você quer dizer isso que aí tudo eu trouxe de chinês lá... é assim pequeno?
Que nessa câmera que eu tô filmando, nossa, que nem meu celular. Mas você trouxe dois. Ah, duas abóbora? Não, ah, não, dois negócios desse. Isso aí. Então, nós vamos fazer essa receita hoje? Vamos fazer. Só que você tem que arrumar aqui, né? Eu vou arrumar aqui. Aí você vai lá... Então, você arruma aqui, eu arrumo lá. Arruma lá. Depois a gente faz uma arrumadinha. Eu vou dar uma descidinha agora lá, que eu quero ver. Ah, você quer ver? Ah, então eu vou descer com você. Vamos lá. Vamos embora. Aí depois eu subo e você fica. Cuidado, você não sair voando aí. Não. Você vai botar essa bota? Não, não precisa. Não, né? Não. É que eu tava molhando as plantas. Daí eu fico com medo de eu cair, escorregar. Daí eu subo aqui tudo correndo. Aí e a sandália, quando a sandália molha, ela escorrega. Ela só, ela escorrega. Uhum. É isso ela mesmo. Escorrega mais rápido. E nossa, a bota apareceu não. Outro carro? Ah, é o meu. Ai, porque tá tão limpo que eu tô confundindo. Nossa senhora, tá limpo mesmo. Eu pensei que era outro carro. Nossa, tá limpo mesmo. Que legal. Nossa. Tô confundindo tá, já. Tá sim. Olha, tá limpíssimo. Vamos lá, patroa. Vamos ver se tá tudo a contento. Vamos lá ver. Vamos lá ver. Ô, gente, cheguei aqui na casinha de barro. Olha lá, ventilador ligado. Mas por que esse ventilador ligado? Esses pedreiros são muito metidos. É pra gastar energia. Olha lá, é isso mesmo, Ale? É isso mesmo, é. Belezinha. É isso mesmo. Nossa, mãe do céu. Aqui, ó, dá pra eu ficar vendo quem passa. Olha, é verdade. Aqui eu vou pôr fogão a gás. Por isso que eu vou fazer a casinha. Eu pensei que você ia fazer uma mesinha ali. Ah, pra caber tudo aqui, né? Pra caber tudo aqui. Tá. Porque a mesinha vai vir pra aqui, aquela mesinha. Uhum. Eu vou pôr aqui. É. Ah, tá. Nesse lugar que tá. Isso, que tá o fogão. Ah, você vai trocar. É, eu vou trocar. Vou pôr o fogão aqui. Mas por que o fogão você vai botar aqui, Alexandre? Por que você não deixa assim mesmo? Eu tô achando tão bom. E a mesinha? Porque fica do lado da pia pra você trabalhar. Ah, o quê? Não. Sim. Não. Sim. O fogão. Ô, Chico, o fogão aqui. Aqui, o fogão aqui. Já tira a panela, já põe aqui. E mas lá eu pensei é que você ia cozinhar na lenha aqui, Alexandre. Não, mas mesmo assim precisa do fogão a gás. Eu sei, mas ele não tá bom aqui onde tá? Não, mas eu quero pôr a mesa aí. Tá bom. Não vamos brigar, né? Não vamos. Olha, você já conseguiu a mudança. Eu já consegui essa mudança. Essa mudança. Mas consegui porque nossa, você ela acha... vai ficar muito bonitinha. Vai ficar uma gracinha. Nossa. Você já comprou a chapa? A chapa, lógico, já. É a primeira já. Coisa, né? É, a primeira pra coisa. Pra tomar medida, uh-huh. Né? É. Já comprou? Legal. Nossa, que da hora, menina. Que da hora, mas vai demorar umas horas pra fazer. Vai demorar umas horas pra fazer. Então você fica aqui conversando com... Eu tenho que ficar aqui conversando com eles? É, porque eu vou arrumar minha bagunça lá. Pra depois eu começar a fazer lá, né? Então, lá é rápido. Então arrume logo. Você sabe que aquilo lá é rápido? É? É, só é amassar a banana, pôr... Ah, o que nós vamos fazer, né? É, o que a gente receita. Vai fazer. Só é amassar a banana e pôr a... Mas não tem que deixar de molho a milharina, não? Não, não tem. Não. Você não. Lembra? Eu vi ela pondo direto. Não deixa de molho. Não deixa de molho, não. Porque a banana, a água da banana, que aquela banana tem água, né? Chama tem banana água, d'água em alguns lugares até, né? Em Nova Souza chama banana d'água. Uhum. É, aquele líquido da banana já vai amolecendo tudo ali. E faz no? No fogão... De gás. Ah, no gás? É. Ah, eu pensei que era no micro-ondas. Não. Ah, é no gás. Não, é no gás. Frita na manteiga. Isso, frita na manteiga ou no óleo. Mas como o Chico é chique, trouxe manteiga boa. Eu só trouxe porque você pediu. Eu escutei no áudio do Valdomiro você gritando, pede pra ele trazer manteiga. É. Meu ouvido é bom, viu? Nossa, mãe do céu. Não pode falar nada de mal dele. Nem pensar, dele. Porque eu capto, viu? Eu percebo. Eu sei. Vai lá arrumar sua casa, Alexandre. Deixa eu ir lá. Vai lá. Nossa, aqui arrumaram o sofá. Arrumaram até a bagunça aqui. Tá tudo bonito. É. É. Aqui é a minha rosa que eu coloquei aqui, porque eu vou tomar banho de rosa branca. Como é que é isso? Você toma banho de é rosa. Simpatia? É, pra tirar... É, a rosa branca serve muito de remédio. Até pra criança. Pros olhos, eu sei. Pros olhos e pra tomar banho também. Ah, é? É. Eu tomo... Você tá muito carregada? Ah, eu acho que sim. Uhum. É. Eu tomo, vou tomar banho com essas rosas, porque a Iemanjá gosta muito de rosa branca. Só que eu deixei ela no pé e ela tá caindo. Mas pode fazer com ela seca. Eu vejo muita gente guarda. Então, é isso. Pétala de rosa sequinha. Aham. Uhum. Por isso que eu tô catando, porque é difícil rosa branca.
sabe? Você não plantou ainda? Eu plantei, essa daqui é da minha ali. Ah, é, da essa sua. É do meu pezinho. Que tá ali. Do lado de fora? Isso, deu esse cachinho. Ah, eu lembro. Ó, deu esse cachinho. É. Ok, vai lá trabalhar. Deixa vou lá. Vai lá. Vai que eu vou pra lá que eu vou pra cá. Tá bom. Ô cachoeiro, por que, que tem que peneirar areia? Tem muita, muita sujeira, muitas pedras, muita subida aí. Ah, tem mesmo, pedrão, né? É. Essa peneira aqui ainda é grossa, se fosse mais fina. Mais fina é melhor, né? Tira mais. Eu pensava que peneirava areia só pra reboco. Ou você vai rebocar mesmo? Não, ali não vai rebocar não, ali vai dar barro. Ah, vai jogar barro por cima? É. Vai ter a parede. Quem que vai fazer esse barro? Hoje mesmo não? Hoje. Não, eu digo que vou fazer. Só depois que estiver pronto. Só depois que estiver pronto. É. E ter fogo primeiro, testar, né? Tá certo. E depois, então, faz de barro. Você vai deixar um chapisco grosso, então, vamos pra segurar o barro. É isso. Olha, tô entendendo também, rapaz. O chapisco vai segurar, senão... É, que senão não tem como segura ali, né? É, pra agarrar o barro, né? É. É o barro e bosta, né? Vamos, vocês vão arrumar bosta. Bosta. Não é daqui, né? Não. Porque aqui não tem vaca. É de vaca. É de vaca, não confunda... É bosta de humano, não presta pra essas coisas. Pelo amor de Deus. Só no Japão. Não, eles usam pra fazer gás na China e na Índia. É. É verdade. Nem tudo tá perdido, né? Perde nada, né? Não perde nada, rapaz. Não é nem tudo, não perde nada. E eles é que estão certo, nós que estamos atrasados, você acredita? Isso aí dá... É, pra começo dá, né? Tem que ficar espalhando, senão vai pegar essa areia todinha num carrinho só. Vem cá. Né, Pipinha? Dá licença, Pipinha. Pipinha. Olha, deixa eu focar um pouquinho pra baixo. Ah, por isso que eu falei, parece que tem outro carro aqui. Ele desceu o carro. É, puxei a massa. Você não pode respingar massa nele, alguma coisa. Mesmo, meu carro, é uma... eu tenho muito ciúme dele, Valdomiro. Você... Eu sei. E a massa, o carro queima. Queima, né? Dá pra sentir mesmo. Eu até estranho, eu estou do lavadinho. Eu você tenho tem um amor pelo carro, você não imagina, você Valdomiro. Você é apaixonado, você é muito pegajoso, né? Adriana até tem ciúme. Sabe? É mesmo? Falou que você é apaixonado pelo carro. É, ela acha que eu sou mais apaixonado pelo carro que por ela. Sabe nada, olha que lindo meu carro. Eu nunca falei, olha que linda minha esposa. Corta, vendo? Corta aí, Chico, senão você vai ter problema em casa depois. Ó, o pau vai comer. Vamos lá. Eu vou pendurar uma câmera lá pra você ficar acompanhando. Pode ser, Chico. Sabe aquelas câmeras de segurança que fica olhando? É. Pra aí a Alexandrina consegue acompanhar o trabalho lá em cima. Fala pra ele medir o que fala então, porque ele tá filmando. É. Eu desliguei o rádio, mas pode ligar, viu, Cachoeira? Não, pode estar ligado. Não, mas tá passando jornal. Cara, jornal só notícia ruim, né? É, tá louco. Notícia ruim a gente já escuta do Cachoeiro. É, assista o canal Chico Abelha que só tem notícia boa. É, já tá lá Alexandrina ou Chico Abelha, lá e boa. Muito amor pelos animais, pelas pessoas, pela natureza, pelo fogão a lenha, pelo carro. Pelo Valdomiro. Pelo Valdomiro. Oi? Eu falei pra ele de você, daí ele puxou lá, te encontrou lá no YouTube lá. Quem? Aí ele falou pra quem? Pra um amigo meu lá no satélite. Ah. É, ele falou, mas eu já conheço ele. É. Que ele falou que você fazia uma filmagem lá no satélite, quando o Alexandrino morava lá. Sim, sim. Aí na hora que ele viu, ele falou, ah, mas eu já conheço o Chico já, pô, eu não sabia que era ele. Lá no... Quando você fez a filmagem lá no satélite, muito na casa obrigado pela propaganda. Muito obrigado. Falei, procura lá que você vai ver o Cachoeira lá, fazendo lá de barro. Ah, aí o pessoal pra... vai. Você tava falando pra procurar pra eles te ver, né? Também. Tá bom. Também, eles procuraram lá e encontraram você lá. Falei, procura lá no Chico AB lá que vocês vão achar no YouTube. Legal. Aí o pessoal tá correndo lá. Sabe? Beleza. Até a minha sobrinha falou, ô tio, o senhor tá famoso, hein? Eu vi o senhor lá no YouTube. Legal. Cachoeira, a Alexandrina falou que você tá mais maneirado agora? Ah, tem que ir, né? Vai ficar no... Na cachaçinha? É, na próxima vez quando você vier, inclusive, você traz uma amarelinha da roça pra lá, pra nós lamber aqui, ó. É? É. Não, pode ser agora. Brincadeira, Chico. Você não quer? Não. Você parou mesmo? Não parou. Vai entrar não. Pra alguma igreja ou não? Não. Durante é vontade sua mesmo. Durante o dia a gente não tem tempo, né? Tem que trabalhar o dia todo, correr. Tá bom. Não pode confundir. Mas depois quando para... Quando para, sim. Aí compensa só quando para. Lando, aí pra compensar o do dia todo, né? Você não vai ver? pai. Tá vendo? Aí, gente do jeito, céu. Homem de Deus. Bom, deixa eu parar de conversar aqui, senão o serviço não rende. E essa massa aí, o que é, ô Cachoeira?
areia. Quanto areia, de areia? Cimento e cal. Mas quanto de cada um? Ah, aqui a gente tá colocando aqui o 20% de cal aí, uma lata de cimento num carro de areia. Uma lata de cimento? Se fosse pra reboco, essas coisas, é bastante. Aqui é aí pouquinho. É mais cal, né? É mais cal, mais cimento e tal. A gente faz 3 carros. Uhum. Fazer o reboco lá em cimento, olha o tanto de massa que vai estar aqui. Quero ver a betoneira funcionar. Ô, betoneira. Ó, betoneira aqui, ó. Olha lá, olha lá. Ó. Uia! Ó. Daqui a pouco cai aquela pele assim. Cai aquela muxiba. Muxiba, é. Tá bom? Já vou só pegar uma vasilha aqui. Vamos lá. Já acontecendo. Já arrumou a casa, Alexandrina? Já arrumei lá. Cuidado com a geladeira, porque eu botei uma câmera em cima da geladeira. Sério? Se quiser dar tchauzinho pra câmera. Mas eu não vou passar, não. Não, mas eu quero que você passe, eu quero que você dê tchauzinho. Você está sendo filmada. A Tulipinha já fez pose comigo aí. Ah, já fez? A Tulipinha fez. Vai sair no vídeo, Tulipa. Mas ela sempre sai, né? Lambendo a cara dos outros. Nossa, lambendo a sua aquele dia. Você colocou uma câmera aqui? Coloquei, olha lá. Cadê? É pra ficar cuidando daqui do cachoeiro, ver se ele trabalha bem, tá vendo ali? Ah, tô vendo. Tchau, gente. Olha, eu tô aqui, ó, linda e maravilhosa. Aí você não precisa falar, porque ali é mudo. Olha pro cachoeiro. Olha lá. Que é isso? Que é isso? Isso aqui é a machia dos mancos. Não sai do lugar? Não sai do lugar. Meu Deus. Olha, vamos fazer a receita, Lê? Vamos lá pra deixar esses homens trabalhar, porque senão eles não trabalham, não é verdade? É, eu preciso ir embora hoje. Ah, você vai fazer outro vídeo hoje? Vou fazer outro vídeo hoje. Lá em São José ou em São Francisco? É, em São José. Ah, tá. Vou filmar uma senhora lá de Pernambuco, acho. Sério? Eita. Meu negócio é Nordeste. Pois é. Eu gosto dos nordestinos. É. Então vamos lá. Vamos lá. Se eu não cair aqui, eu não caio mais. Você tava falando sozinha, não? Ah? Você tava falando sozinha? Não, a Carol tava aqui. A Carol já acordou. A Carol já. Ela não reclamou? Cadê onde que tá o... Não, o salgadinho? Carol. Carol tá lá no quarto. Olha, tô lavando, né? Sim, sim. Oh, você apagou a luz, obrigado. Ah, a luz tava acesa? Tava, aquela hora tava. Ah, tá. Ok. Bota tudo as coisas aí e a gente vai. Peraí. Nós vamos explicar pro povo como que é essa receita. Uh-huh. Peraí. Deixa eu achar a frigideira aqui que eu vou botar. Tudo no jeito. Você já tomou café, Lê? Eu já, você tomou? Eu já, mas eu tomo de novo, eu quero experimentar esse negócio aí, né? Ah, tá. Não, a gente vai experimentar. Deixa eu pegar aqui a banana. A mulher fez de duas, mas eu vou fazer de quatro, né? Ela fez de duas só? Foi. Ah, vamos fazer demais então. Não, mas pode fazer. Eu vou fazer de quatro. Só quatro? Nossa, eu comprei 40 bananas. Não, não. Vamos pôr, porque como duas é um copo de... Deixa eu pegar o copo. Copo americano, né? É. É menor que esse aí. Isso. Olha. Então, como... Pra duas bananas ela colocou um copo desse. Então quatro bananas, dois copos. Então quatro bananas são dois copos. Você não quer tirar essa coisa feia de cima da mesa? Eu tiro. Tá muito feio isso. Tá, não tá combinando feio com você. Ah, é? Não, tá. É sinal que eu sou linda. Exatamente. Deixa eu pôr essa cadeira. Isso, a cadeira também não precisa. Porque também tá... Estrovando. Ok, bom, então... Peraí. É. Farinha de cuscuz, manteiga... E banana. Banana madura, né? Isso, e tá bem madura, ó. Bem madura. Ok. Bom, Alexandrina, nessa receita, na verdade, eu achei num canal e dei pra você fazer. Uh-huh. Depois a gente vai colocar o link pra esse canal. Agradeço a pessoa, que eu esqueci o nome, porque eu sou igual a Alexandrina, eu né? Eu também esqueci. Mas agradecemos a pessoa, é uma mulher que fez essa receita. Então, vamos contar como que é a receita? A receita... Amassa a banana. Amassa a banana e põe dois copos... Se for só duas bananas, é um copo de americano. Então, como eu vou pôr quatro bananas, são dois copos, americano. Beleza. Entendeu? E aí mistura tudo com a colher? Mistura tudo com a colher. Amassa,
bem. E aí mistura tudo com a colher. Uhum. Aí depois frita na manteiga. Legal. Não, primeiro você tem que amassar a banana, né? É, é. Tá fazendo. Não, é que eu tô acertando aqui. Ok. E a banana tá bem madura. Deixa eu tirar isso aqui. Nossa, e você não sabe o trabalho que deu pra trazer essa banana, porque eu comprei ontem, tava um calorão, né? É. E aí eu tinha que deixar em casa, pra, num lugar fresco, mas não pode botar na geladeira, porque se botar a banana na geladeira, ela parece que estraga mais depressa ainda, eu acho. Eu acho. E fica sem gosto ainda por cima. E tem umas dessas, mesmo essa, deixa eu tirar esse trechinho aqui, e isso aqui. Eu não sei porque quando, lá na Dona Sinha tinha muita dessa banana. Muita, muita mesmo. E aí ela ia dar a banana pra gente comer, eu não tomava café de manhã. Eu comia banana amassada com farinha. É. E ela não deixava a gente comer isso aqui, ó. Porque, ah, os fiapinhos. É, esses fiapinhos. Porque elas falavam que era ruim? Não, disse que não faz bem. Por causa do... Não sei por quê. Não falava o motivo. Não falava o motivo. Ela não deixava a gente comer isso aqui. Ok. Olha, vamos fazer uma experiência? Pega umas 4 bananas bem maduras aí, vamos colocar no congelador até a hora de ir embora. Aí dá pra gente experimentar. Fica, isso, né? É. No congelador? No congelador, é. Bem no congelador. É, mas isso, precisa botar dentro do saco plástico. Ah, precisa pôr dentro do saco plástico? É, põe cada uma dentro do saco plástico pra separar. Eu acho que precisa ser, não sei. Ah, vamos lá. Você não tem sacolinha? Não, o saco de pôr coisa é essa daqui. Tá bom, vamos experimentar. Eu já compro pra pôr coisinha assim, pouca aí. Entendeu? Vamos pra cá, pelo. Vamos pra cá. É. Experimento. Vamos experimentar como é que vai ficar. É uma só ou pode ser duas? Pode ser duas. Ela duas pequena. Em cada saco? Isso. É, duas em cada saco. É. Vamos pôr pra ver como é que fica. Nós estamos experimentando, viu, gente? Viu, gente? A gente está fazendo o teste. E como é que vai ficar no saco plástico. Lá na Dona Senha tinha muita, porque lá tinha breja, e lá tinha muita banana, muita mesmo. Então ela socava banana, não sei. Ela socava banana. E lá tinha banana da prata, banana maçã, e dessa daqui, isso. E banana ouro. E ouro. É. E não tinha banana comprida de fritar? Não, a banana da terra tinha em outro lugar. No irmão dele, de Zé Moreira, que ele dava pra gente comer. Tá certo. Entendeu? Vinha de outro canto. É, vinha de outro canto. Vamos lá. Vamos pôr no congelador. Ok, cara, bota no lugar. Mais, joga lá no fundo, mais frio. Aqui. Isso, é o lugar mais frio que tinha. Eita, vamos ver como é que fica. Vamos agora testar. A banana. Vamos fazer o teste. Agora vamos amassar ela. Ok. Ó, estamos amassando a banana. Eu como muita banana, porque eu fui criada assim comendo muita banana, sabe? Crua assim, né? É. E cozida também, ela fazia. É gostosa, é, né? É gostosa. Essa daqui. É. Cozinha com a casca. Mas você sabe que hoje em dia eles fazem assim, enxerto com a... E a banana não fica não boa. Não é tão gostosa. Não. De lá era, porque lá era tirado do cacho e madurecia normal, não colocava carbureto. Nada dessas coisas não colocava. Sim, o natural. Ela gostava de forrar o... Que era um caixão assim, bem grande, porque era muita banana. E forrava ela gostava com as folhas. Uma folha da banana. E cobria. Embaixo e em cima. Isso. É, aí não precisava pôr... Carbureto. Carbureto. Ah, eu nem tenho até arrepio quando hoje fala em dia esse ele põe, né? Aí, eu comia muita banana também, quando ela dava pro povo. Uhum. Ela dava muita banana. Porque... Ela dava pra quem ela conhecia ou quem aparecia lá? Quem aparecia, ela mandava dar banana. Tinha pedinte lá, Alexandrina? Sim. Aparecia? Aparecia. É. Aparecia. Mas era gente conhecida ou era passante? Não. Era gente que passava? É, e às vezes tinha muito cigano. Cigano. Também. É, o cigano pede muito. E ela dava, ela não negava. Nunca negou. Nunca negou. E na Semana Santa, ela trazia o jipe cheio. O Zé Moreira trazia o jipe cheio de banana e coco que era pra dar pro pra distribuir. Uhum. E o leite também? E o leite também. O leite ele dava na quinta-feira, que era pras crianças. Ah, porque tá, na sexta ela não... Aí era o coco e a banana. Isso.
Na sexta, eles não mexiam com nada dessas coisas. Não mexia com nada. Nada, nada. E como agora a gente já tá na quaresma, né? A gente já tá. Ah, é verdade, nós estamos na quaresma. Já estamos na quaresma. Ok, acrescenta. Um copo. Como foi 4 bananas, são. Então, mais outro copo. É. É que aqui tem muita gente para comer. Mistura. Não vai um salzinho, Alê? Não, é natural, é só a banana mesmo. Não vai nada de sal, nada de açúcar. Tá vendo que ela já tá ficando, ó? Uma massinha, né? É. Eu gostei dessa receita, sabe? Assim que é facinho de fazer. Ó. Aí a visita chega em casa, você faz no instante. Já faz, né? No instante, é. É. Porque eu vou fazer isso aqui para ver se o Murilo come, porque ele come muita banana. Ah, ele o Murilo vai comer. Come muita banana. Agora, o Chico Abelha, palpiteiro, não pode ele deixar, né? É. Acho que depois que fica pronto, joga uma canelinha em cima. Já. Sério? Pode ficar. Mas aqui dentro não. Não, é depois que fica pronto, né? Ó, você tá vendo que a banana, como que é a banana, ó? Água. Água. Água pra caramba. É, ó. Olha, ó. Bem assim ficou a massa dela. Olha, tá combinando com o meu vestido. É mesmo? Ah, você pensou, Lê. Eu pensei, eu disse, eu vou vestir o vestido amarelo que a avó me deu. Porque vai dar certinho. Vai dar certinho. Maria Cruz. Obrigado, Loi. Me dê mais quando você puder. A dona Pidonha. Não. Mãe Pidonha. A Loi não aparece no vídeo, mas aparece as ações dela. As ações dela. Olha que bonito. Não, agora já chega, né? E precisa descansar ou não? Não, não precisa. Mulher não, não falou nada lá. Não, né? Não precisa descansar, não. Eu vi ela bem fazendo que não precisa descansar, não. Não vai o salzinho aí também? Não, não vai nada, Chico. Não inventa, não. Bota o salzinho aí, Alexandrina. Tem deixa a dó eu ver aqui. Tem a dó do velhinho aqui? Não. Ó. Uma delícia. Uma delícia? Faça na sua casa. Faça na sua casa, vocês vão adorar, porque isso aqui já tá já gostoso. Já tá bom, né? Imagina frito. Tá com manteiga, quentinho. Vamos lá. A pessoa com fome de manhã cedo. Nossa senhora. Quer que eu fique de qual lado, Alê? Não, melhor você ficar aqui, melhor né? Ficar aqui, né? É. Então tá. Pô, aqui fica até melhor pra mim. Fica até melhor pra mim. Enquanto a manteiga esquenta, eu vou pegar um prato aqui pra pôr. Pra colocar, né? Isso. Ah, essa manteiga tem que vir lacrada, né? Essa manteiga? Não, tá arriscado a pessoa enfiar um dedo aí dentro do supermercado. É verdade? E pior que acontece, né? Não, mas você sabe que um dia eu comprei uma sem o lacre e eu fiquei... Oxe, não, tá errado. Ai, Deus do céu. E eu fiquei meio assustada, assim, eu assim, será que sem, eu vi? É, sem lacre é esquisito. Comeu, amiga? É. É, porque veio sem o negócio aqui. A gente fica cismado, e né? E aí eu fiquei cismado, com eu digo assim, deixa eu esquentar, peraí. Ainda mais quem, né? É, tá aí eu digo, ah, Alexandre, aqui. Tu vai queimar tua mão aqui depois. É. Vai, porque você deixa esse cabo aí. Deixa eu passar uma aguinha aqui. Essa mulher lava tudo. Lava tudo. A Lani também é a mesma coisa. A Lani, né? Foi a única que puxou. A Lani é demais. Porque ela lava, ela pega as colheres assim e já lava. Até as colheres que ela usa da gaveta, ela lava. Parece que ela... Tô dando risada porque às vezes a colher cai no chão, eu passo na camisa e tá pronto. Misericórdia. Mas na câmera tem? Na frente da câmera? É. Claro. Ah, Alexandrina, é... Não sou muito limpinho, não. Ai, sou muito limpinho. Gente, a manteiga é amarela, a receita Nossa, é amarela. Nossa, olha só. O vestido é amarelo? Amarelo, tudo amarelo. E a Alexandrina amarelou. Amarelo. Ah, não, desculpa. Eu não amarelei, não. Eu tô fazendo a receita amarelar quando a gente não faz, né? Verdade? É isso aí. Vamos lá. Tudo isso aí de manteiga? Ah, eu coloquei, mas eu vamos fazer com um montão? Ah, vamos. Experimentar, vamos né? Vamos ver, né? Mas pode. A gente aprendeu com óleo, né? A receita é era com óleo. Mas eu acho que o óleo
Vamos fritar na manteiga. Se não ficar muito bom na manteiga. Vai ficar bom. Eu acho que vai ficar. Vamos lá, filho. E aí, bota umas colheradinhas. Isso. E abre? Ou fica bolinho? Não, ela... Ela deu uma abridinha, não deu? Eu acho que deu depois? Uma... Fez uma panquequinha, eu acho, É? Não sei, acho que sim. Não vou. Tu não prestou atenção, Alexandrina? Eu prestei, mas eu não vi que ela... Pô, eu não posso ficar prestando atenção em tudo, Pera Alexandrina. Peraí, então tem... vamos fazer aqui um negócio. Oi, Chico. Você quer que eu olhe aqui agora? Não precisa. Ô, Chico. Tem certeza? Eu tenho. Eu posso olhar aqui, assim, ó, pra ver como... Não, era assim, Chico, ó. Ah, era assim? Era assim. Uns croquetes amassados. Isso. Ah, aqui, ó. Veja, vai cozinhando aí pra ver. Depois eu vejo, eu não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo. Pois é, olha, vamos lá. Tá filmando, Chico? Tô filmando, Alexandrina. Vamos ver. Aí, ó. Nossa, tá um cheiro. Olha a cara desse negócio. Não, eu vou pôr aqui assim, peraí. Aqui eu amasso. Está parecendo aqueles bolinhos de acarajé ou abanar. É. Tem um rapaz que falou assim que mandou uma receita de abará pra mim. Ah. Você não me deu. Não, né? Não. Oh, meu Deus. E agora eu já perdi. Desculpa aí, viu? Quem mandou. Quem, é muita coisa. Quem mandou foi o rapaz que vai vir aqui. Quem? Ah, esse do fogão? Não. Foi o... Tem outro que vai vir aqui? Vai. O rapaz de lá da... Você já abriu as porteiras, não? Não, só eu vou abrir devagarzinho. não pode ser assim rápido. Ela colocou assim. Pode ser destrabalhado. É. Agora vamos ver. Você não tá achando escuro, não? Não, eu gosto assim. Já te falei que eu gosto de escuro. Eu, hein? Deus que me lembre. Onde de noite eu deitei. Aí a Carol não acendeu a luz do banheiro, eu fui dormir, eu tava muito cansada. Aí eu fui dormir cedo. É o calor, Alexandrina. Você ainda foi andar ontem, né? Eu fui. Eu tô indo todo dia, porque eu tô com muita dor na curva da perna. Parabéns. E a dor na curva da perna é porque você tá andando, né? Não, não é não. Não é não? Não é não. É que eu acho que, como o médico disse que quando eu começo a engordar muito, aí o corpo pesa. Aí criou um bolo aqui assim e tava pesando. Uhum. Aí eu digo assim, não, agora tá na hora de eu andar. Você só anda, né, na última. É, ela não colocou em um papel toalha, não. Não, eu vi que não. Olha que legal, já tá pretinho. Ah, olha cá. Delícia. E olha o cheirinho que tá dando, gente, de banana frita. Ai, ai, ai. Olha. Alexandrina. Nossa, olha aqui. Acertamos essa receita, acertamos. Hein? Ui, ai, ai. Acertamos, olha. Aqui vai ser o almoço dos meninos. Escuta, aí amanhã eu vou voltar aqui, né? Amanhã, sim. Que eu trago alguma coisa pra você fazer? Quer que eu traga amanhã carne? Você vai voltar pra quê? Pô, me filmar um fogão, fazendo fogão, Alexandrina. É amanhã não. Não? Não. Não é amanhã não, é terça-feira. Mas, menina, terça-feira? É. Sabe por quê? Mas ele falou que era amanhã, vocês tinham me falado. Mudou pra terça, não. Então? Não. Sabe por quê que não é amanhã? Porque aquilo a massa ali tem que secar bem pra quando pôr a terra. Então só na terça? Só na terça. Ele disse assim que tem que secar, porque pra não estufar o bloco. Porque se você faz hoje e põe amanhã, arriscado é estufar. Por causa do peso, né? Por causa do peso da terra que ele vai acertar. Então não é amanhã. Não é amanhã, é terça-feira. Terça-feira. Putz, ainda bem que nós falamos, né? É, vamos lá. E aí, onde você vai pôr isso? Aqui, peraí. Que é pra ficar parecido. É melhor aqui no transparente? Tanto faz, Alê. Aqui fica melhor pra você ver. Não, fica melhor no branco sempre. Sério? É, agora já foi. Agora já foi. Quer que eu mude? Eu ponho um prato branco. Olha, mas esse aqui não tá. Esse aqui tá muito branco. Não tá? Tá não. Não, esses pretinhos. Olha aqui, ó. Olha aqui. Bem pretinho. Eu gosto dos pretinhos, bem queimadinho. Credo. Quando queima no fundo da panela, aí que a comida fica gostosa. Ah, é? Como se tu não soubesse disso. Não, você tá parecendo o seu Pedro. Seu Pedro que era assim. Tinha mania de queimar arroz, porque ele gostava de arroz queimado no fundo da panela. Queimadinha que é bom, mulher. Deus que... Olha, a manteiga queima mais rápido, tá vendo?
Ó. Nossa. Vai ficar bom isso aí, gente. Olha, ó, pelo cheiro, façam na sua casa. Cara, vocês vão adorar. Olha. Alexandrina. Oi. Aí, ó. É isso aí. Oi. Oi, gente. Estamos fazendo bolinho de banana com milharina. É milharina, falei. É o pitamilho, ou quimilho, tá? Não, faz. Ali é milharina. Você acha que vai falar o certo, eles vão te dar alguma coisa, Alexandre? Não vai, né? Não vai dar nada. Não vai. Ah. Se fosse eu que estivesse fazendo, eu ia botar um salzinho nessa massa. Você é doido. Se eu não fosse doido, eu não tava aqui, Alexandre. O Chico é doido, gente. Não pode pôr sal. Não vai ficar Como bom. Como que não sal. Pode? Não, se a mulher não colocou, por que, que eu vou colocar? Ah, então, você tem que inventar. Ah, não, mas não vai ficar bom. Sabe por quê? Porque essa manteiga aqui já tem sal. Ah, essa é com sal? Essa é com sal. Ah, eu peguei com sal. Eu acho que é. Tomara que sim. Com sal? Eu nem vi na hora que eu peguei lá. Não, nem dá, eu não tô vendo. Eu perdi meu óculos. Você perdeu? Perdi, eu acho que eu joguei o óculos no lixo. Deixa eu ver. Manteiga, primeira qualidade com sal. É, essas manteigas sempre elas vêm com sal. Que sempre. Não, essas daí. Essa marca? É. Eu só compro com manteiga. Mesmo que eu compre a margarina, eu gosto com sal, porque a outra é muito ruim. Muito ruim. Ó, o negócio tá pretinho. Tá parecendo um peixinho. Parecendo um peixinho, é. É, aí, ó. Vai fazer Nossa. Tudo? Vou fazer tudo. Aproveitar o embalo. E essas bananas, fazer o que com elas depois? Comer. Joga no congelador. Você vai ver como vai ficar gostoso. Como que vai ficar. Vai ficar uma delícia. Se ficar bom, eu faço. Parece Se não, com eu esse... dou pro... Eu faço vitamina à tarde. Dá pro galo. Dá pra... A Lilica não come? Banana, não. O Zequinha come lá em casa. O Zequinha come? Come. Não. Come e gosta. A Lilica come bolacha. Ah, bolacha não presta, Alexandrina. Então, mas ela fica assim. O Valdomiro acostumou ela a comer bolacha. Agora a gente vai comer bolacha, essa de água e sal. Sei. Aí ela fica lá, pedindo. Não dê. É, mas... É, o Valdomiro acostumou com a pinga, parou. Você acostumou com a farinha, parou. Acostumou... Não, eu não parei. O açúcar, O açúcar, parou. Sim. O açúcar é muito difícil. Tudo a gente pode parar. É, tudo a gente pode parar. Eu posso até parar de filmar agora. Não, pode. Tchau, até terça-feira. Até, Chico. Terça-feira. Se eu quiser, né? Se eu quiser, eu paro. É, terça-feira. Eu vou confirmar com o homem direitinho. Confirma antes lá. De você sair. Tá bom. Nossa, é bom vir bem cedo aqui, né? Que não tem muito barulho aqui. Não é, é. Eu gosto de começar cedo as filmagens por causa disso. Porque não tem barulho, né? Não tem aquela loucura do barulho. Mas esses dias até que, pelo menos de festa, graças a Deus não teve ali em cima, na casa de cima. Mas que foi por causa da pandemia, né? Manteiga deixa tudo gostoso, né? Tudo. A manteiga é... Manteiga é manteiga, mas essa daqui, eu comi muita manteiga. É, né? Por isso que você tem saúde hoje. Eu comia, eu ia comer pão, eu comia mais manteiga com pão. E às vezes, eu, como eu era terrível, eu era, pegava né? aquela colherzinha e comia manteiga pura. Pura? Pura, mas era manteiga mesmo. Comia. Mas não era margarina, não, era manteiga. Porque a gente fazia muito. É. Requeijão a gente fazia muito e eu comia aquele requeijão. E é gostoso, fresquinho, Nossa é outro senhora. Sabor, né? Aquele requeijão a gente come com prazer. E eu gostava de pôr assim dentro do café pra comer. Ah, eu já vi aqui em São Paulo a turma comendo requeijão, café e farinha. Sério? É. Não. Isso é o café da manhã da pessoa. É. E eles comiam tudo assim na manteiga. Ovo frito na manteiga. Uhum. Entendeu? Não era... Ixi, tá quebrando. Não, esse daqui já foi um pedacinho só que tinha. Olha! Quem vai experimentar primeiro? Eu passei muito bem na minha vida, graças a Deus. Você passou e tá passando, né? Tô passando, graças a Deus. E tá passando as receitas de passar bem pras pessoas. De passar bem. Olha, acabou.
sei se eu desliguei o fogo, porque eu ando deixando o fogo aceso. Vamos lá. Sem comentários. Olha. Aí, aí, Alê. Vamos ver. Tu vai comer? Rápido. Vamos, deixa eu pegar um. Deixa eu filmar aqui a boniteza. Deixa eu pegar um garfinho aqui. Isso aqui parece uns peitinhos de frango à milanesa. É, parecendo. Você vai comer com o garfo? Eu pensei que você ia comer com a mão. Não, eu vou pegar com o garfo, pra não ficar metendo. Não pega mão. O meu ali, tá? Deixa eu ver. Você foi pegar logo o último? Uhum, que eu quero experimentar. Presta? Uhum. Uma delícia. Alexandrina. Uma delícia. Faça em sua casa, vocês vão adorar. Ó, você não sabe o nome da mulher, né? Não, eu vou olhar aqui, depois a gente faz, fala. Eu vou colocar o canal dela. Aí, ó. Caraca. Boa tarde, família linda. Tudo bem com vocês? Jaque Dicas, é isso aqui, ó. Mais uma vez. Jaque Dicas e Receita. Ah. Bora agradecer ela. Agradecer, nosso Senhor. Peraí. Obrigado, meu... Vai lá. Obrigado, Jaque Dicas. E Receita. E Receita. Obrigado mesmo. E um abraço. A gente pegou a receita sem nem perguntar pra ela, né? Mas a gente vai divulgar o canal dela. Aí agora é com você. Eu divulgo. Carol, quer experimentar? Não, ela tá com medo. Carol? A Carol só gosta daquela salgadinha de marca lá. Escuta, deixa eu experimentar. Vamos. Agora. Não, eu tenho que experimentar. É segura verdade. Aqui. Não, você... Pera aí. Deixa eu limpar minha mão. Tá com muito gordurada, né? Tá. Na minha câmera, ó. Super. Esse não. Chique. O patrão vai achar. Vai dizer, olha só. Quem é o patrão, olha? Nem limpa a mão. O patrão é lá, ó. Eu sou seu chapa, só. Pá. Ô, Chico, já... Venha pra cá, onde que eu tava aqui. Aqui. Isso. Tô aparecendo aí? Tá! Abelha? Aham. Ó, vou pegar o mais moreninho pra comer. Não é bom? Tá perfeito. Olha! Já que dicas e receitas, muito obrigado. Não sei nem como eu achei aquelas coisas que o YouTube oferece pra gente, né? Mas eu pulei dentro, falou só com dois ingredientes, eu gostei por causa disso. É, facinho de fazer e rápido. É, principalmente quando não é a gente que tem que sujar a mão. Não é verdade? Quando alguém faz pra nós, então... Não, tá perfeito de açúcar, não é muito doce, né? Que é o doce da banana. E claro que cabe um pouquinho de sal, apesar daquela ali que tá atrás da câmera achar que não. Não cabe sal não, porque a manteiga já tem sal. Não pode comer sal, senão você vai ficar velho rápido. Você quer ficar... Eu tô velho, Alexandre, não dá pra ficar mais... Você quer ficar incluído? Incluído? Oi, Alexandrina, você lembra de mim? Eu era o Chico Abelha. Agora eu sou esse velho, cara comido. Aqui. Nossa senhora, mas não começa a caducar, não. Gente, que coisa boa. Ó. Maravilhoso. Ale, vamos levar para os meninos lá embaixo? Vamos lá. Você vai levar tudo? Vou, Carol, não quer? Não é melhor levar numa bandejinha de plástico? Não, eu não. Não, se você cair, quebra tudo. Não, eu não vou cair. Não? Espera que Alexandrina, velha e criança não pode pegar em coisa de vidro. Sério? É. Mas eu não sou velha. Ah, é, eu que tô. Eu troquei as bolas. Olha, por isso que eu vou olhar aqui pro chão. Só ver a minha perna. Fraquejar, né? É, mas ela, se Deus quiser, ela não vai fraquejar. Apesar de estar doente. Ih, esquecemos o café. Não, lá tem café. Se eles quiserem café, lá tem. Eu faço café. Hoje eu não fiz porque eu fui molhar minhas plantas. Você nem ofereceu café pra mim hoje. Não, mas... Tá calor. Você nem já tá ficando folgada comigo, hein? Tá pensando que eu sou da casa já. Não é? Mas é muitos anos. Vai por aqui ou por lá? Por aqui. Não, vamos entrar por aqui. Vamos por aqui que a gente anda mais na sombra. É verdade. Lita, o que você tá fazendo? Não vai roer minha parede não, Lita. Ela parou de roer? Ela parou, porque eu disse a ela que ela parar, se ela não parar, eu não... Opa! Ô, pedreirada! Chegou o almoço! Eu
Chegou! Chegou! Peitinho de frango à milanesa! Aqui, mas já? É! É o almoço de vocês, não tem? Ah, mas é, não é? Peitinho de frango à milanesa, olha lá! Quem vai ser o primeiro cobaia? Quer dizer, candidato? Eu cheguei! Olha lá! Peitinho de frango? É! Como é? Só que o frango comeu só banana, daí ele ficou com esse gostinho. Aquela receita! É aquela receita, é. Gostou, Valdomiro? Nossa, e é forte pelo jeito. É, alimenta. É. É por isso que nós trouxemos pra você, que eu vi você trabalhando. Porque só o almoço. Farinha de milho, banana amassada. É, só. Frita na manteiga. Frita na manteiga. Na manteiga, estou sabendo manteiga mesmo. Na manteiga. Muito bom. Olha aqui, cachoeira. Tá com a mão limpa, cachoeira? Dá pra tomar um café da manhã? Agora eu vou vender, um real cada um. Cachoeira, lava a mão, cachoeira. Pelo amor de Deus. Lava a mão, cachoeira. É cimento, não tem problema não. É assim mesmo, né? É assim mesmo. É assim mesmo. Cimento não mata ninguém. Ó. Olha lá. Dá o palpite. Tá bom? Ou... Não tem uma mesa pra entrar de bar? É? Igual a Maria Braga, entrar debaixo da mesa? Que é música que eu não lá. Nem pra Lilica, meu Deus. Gostoso. Gostoso, né? Muito bom. Fica com gosto de quero mais, né? Fica. Bem que a moça falou que é uma delícia. Mano. Você quer com café? Não sei. Quer com café? Aí tem café? Não tem uma amarelinha? É lindo. Você viu? Que ele falou que ele não bebe em serviço. É. Ele tá te enrolando. Ó, tem uma amarelinha aqui, ó. É uma amarelinha. Não. Só que ela tem dono já. Por isso que eu peguei pro meu. Deixa eu ver que ponto que tá isso aí. Olha aí. Ah, esse negócio não tá andando, rapaz. Que isso? Vocês estão só conversando aqui, né? Não tá andando. Não, tem que fazer. Não é que a gente tava agilizando o negócio do... Lá de fora? Lá de fora. É o chaminé. A gente tava pensando no projeto do chaminé. Ah, mas não fez a base ainda não, não, né? Não, não começou a mina não. Lita, Lita. Ah, não. Ô, Valdomiro, de vez em quando você pode dar um tchauzinho ali pra câmera lá. Oi. Isso aí. Sou eu. Não sei se vai pegar, porque é uma foto cada 30 segundos. É que a cabeça é grande, né? Não, não foi isso que eu quis dizer, cara. Mas deu pra entender, né? É quase que ele falou. Eu não falo nada. Nessas horas, assim, o policial... Lita, licença, a pessoa se reconhece o também, né? O povo vai me cancelar se eu falar tudo que não, eu fiz. A pessoa reconhece também, né? Eu gosto de você, Valdomiro, porque você é humilde. Obrigado. Você reconhece todos os seus defeitos. É. Inventa. Meu Deus, né? Eu tento fazer só um pouquinho só. Humildade. Humildade. Mas esse fogão vai ficar muito bonitinho. Ô, Valdomiro, né? Mas verdade, se você ficar lá na porta, ajuda, porque, ó, você tá bem na linha da câmera lá. Oh, desculpa. Entendeu? A cabeça tá tampando, né? Exatamente, é. Não é porque ela é grande. Eu falei, aqui, ó, gente, o Valdomiro tá aqui, ó. Eu não mandei ele embora. Ô, louco, você... Alexandrino, mas esse era o outro filme. Ah, é? Você trocou as bolas. É, as bolas? É, é. Achava aquela folha que eu dou pra você ler, decorar o texto? É. Esse é de outro. Ah, tá bom. Decorar texto. Decorar texto. Mas que coisa, hein? Virou mesmo. Agora, pronto, falei. A Alexandrina decora tudo que ela fala. A gente combina um mês antes. Ai, meu Deus do céu. Entendeu? Mas Alexandre me mandou embora, não adianta, sabe por quê? Eu gosto de sofrer, eu sou termoso. eu pensei que você ia falar que você amava ela. Ah, não sei a pessoa dela, com certeza. Uma pessoa pessoal, né? Olha pra lá, Alexandre. Oi! Faz de conta que eu não tô mentindo, né? Não, ele não mente. Isso é falso. Ele não mente, não. Ô, gente, nós terminamos esse vídeo então aqui. Agora a câmera vai filmar só o cachoeira trabalhando, vamos ver se dá tempo de até eu ir embora, ele tá pronto sair. Dá? Acho que dá, né? Dá. Até umas 11 horas. É, umas 11 horas, quase meia-noite. Aí, tá. Pra meia-noite? 11 pra meia-noite? Meia-noite, a carruagem, esse carrinho aqui vai virar abóbora, viu? Oh, meu Deus do céu. Ok, gente, muito obrigado. Oi. Passei uma ótima manhã com vocês aqui, dei boas risadas, desopelei o fígado. Até a próxima! Até. Agora vamos perguntar pro moço que não é terça-feira que o moço vem? Não, não adianta perguntar na câmera, não tem que ligar pra ele. Pergunta, moço, que dia você vem? Você vem fazer meu fogão ou não vem, rapaz?